aqui com Milton Flávio, presidente do Diretório Municipal do PSDB. A minha pergunta, a minha provocação vai com relação à questão das alianças. Alguns dizem que o PSDB deve partir nessa eleição 2014 com chapa pura, né? Com relação a governo de estado, com relação à presidência. Como é que você vê essa questão? É difícil chegar ao poder sem as alianças. Nós vimos que o PT, de certa forma, mostrou isso nas últimas campanhas, no seu leque de alianças, distribuindo cargos para os seus parceiros, de tal forma que eles permanecessem na sua base aliada. Como é que você vê, como é que vai ser esse enfrentamento do PSDB? Olha, Farid, primeiro que ninguém ganha eleição sozinho, né? Mas a primeira aliança e a mais importante é com o eleitor. Né? O eleitor precisa ter a convicção, precisa ter a tranquilidade que o candidato em que ele vai votar e o partido que ele vai apoiar vai cumprir depois de eleito com aquilo que se comprometeu durante a campanha. Nesse sentido, é preciso muito cuidado, né, nas alianças que você vai fazer. O Mário Covas dizia muito isso, né? Diga com quem tu andas, eu direi quem tu és. Aliás, isso é bíblico. Então, não é possível você implementar uma política socialista, democrática, se você se associar a partidos e a lideranças que ao longo das suas histórias nunca cumpriram com esse preceito. Você não pode prometer ou assinar para um governo austero, um governo respeitador do erário público, cumpridor da legislação, se você se associar a políticos e a partidos que ao longo da sua vida sempre tiveram atitudes incompatíveis com essas propostas. Então eu acho que isso é fundamental. Eu aqui em São Paulo defendo a candidatura ou a chapa pura em função da impossibilidade do Geraldo disputar uma próxima eleição. E eu tenho receio de que eventualmente um vice de um outro partido disputando no cargo essa próxima eleição, a de 2018, possa tirar do PSDB a responsabilidade e a oportunidade que é continuar cuidando bem de São Paulo. Eu tenho sempre repetido, São Paulo é o Brasil que deu certo, é o Brasil que dá certo. E é o Brasil que, ao longo dos últimos 20 anos, praticamente, vem sendo comandado com muita responsabilidade pelo PSDB. Mais do que isso, eu acho que você, para fazer uma composição, necessariamente você não tem que ceder uma vaga ou da vice, ou necessariamente uma vaga de candidato a senador. O que os partidos que se coligam conosco querem são espaços e oportunidades para implementarem as suas políticas. Por exemplo, o Partido Verde, que pode ser o nosso aliado e nos ajudou na governabilidade, muito provavelmente, para ele é muito mais importante ter assinado, ter garantido uma participação numa pasta que trata do meio ambiente, do que eventualmente ocupar uma figura decorativa como pode ser o vice-governador. O PTB que está conosco, que tem uma história no trabalhismo, seguramente ele gostaria muito mais de ter a oportunidade de trabalhar e implementar as suas políticas, que são parecidas com as nossas, pro trabalhista, pro trabalhismo, do que eventualmente ocupar necessariamente uma vice-governadoria que não tivesse conjuntamente uma outra oportunidade. Não é por outra razão que o Afif, que era o nosso vice-governador, ou é ainda, embora afastado, durante um certo tempo respondeu pela Secretaria de Desenvolvimento, que tinha muito a ver com a sua vocação. Né, e que outros partidos conosco exercem, né, essa função. Em muitos momentos, o vice-governador, com o próprio Goldman, também assumiu funções de secretário. Por quê? Porque a função de vice-governador, ela só é relevante na ausência do governador, como foi o caso da morte do Mário Covas, ou se você pretender que esse teu vice-governador seja eventualmente o teu sucessor. Como eu quero que o nosso sucessor seja alguém do PSDB, eu gostaria muito que o nosso vice-governador fosse da nossa legenda, mas isso não implica que isso seja um dogma, que não possa ser eventualmente reformulado,
E, na minha visão, mais uma vez eu repito, não é a única moeda de troca que você tem. Eu prefiro discutir tese, eu prefiro discutir ações, eu prefiro discutir oportunidades que garantam aos partidos aliados a condição, que é importante para todos eles e para nós, de cumprir com a sua diretriz, de cumprir com a sua ideologia e com os seus programas. E que esses programas serão sempre muito próximos de nós, porque senão, na minha visão, não poderiam estar conosco aliados nas eleições. E essa definição desses nomes, dessa postura, se é chapa pura ou não é chapa pura, isso acontece quando? Ah, eu acho que ainda tem tempo, né? Tem muita coisa acontecendo ainda, Farid, né? Eu acho que essas teses que nós estamos discutindo, que não levam em conta nomes, elas são fundamentais, até para que você, de alguma maneira, consolide um consenso, né? E dê para cada um dos aliados a segurança de que a escolha, a decisão que foi adotada, os contempla de uma ou de outra forma. E o mais importante ainda, que depois das eleições, esses acordos sejam cumpridos, deles em relação a nós e de nós em relação a eles. Legal, Milton. Um abraço. Obrigado também, aí pela explanação. Obrigado, eu. Valeu. Um grande abraço aos amigos, aos companheiros e àqueles que nos acompanham e te acompanham. Porque, afinal de contas, né, você não deixa nenhuma bronca para depois. É agora e é sempre. Tá certo. Obrigado. Um abraço.